Anchor, John! Puxa vida, Bruce, até que enfim! A gente tem companhia. Ah, já era a hora, compadre. A gente já comeu uns belisquetes, ainda tô cheio de fome. Quase que a gente entra num frenesi. Vambora, vamos matar essa parada. Então tá, a reunião agora começou oficialmente. Vamos fazer a invocação. Eu sou um tubarão legal, não uma ignorante máquina de comer. Se eu quiser modificar essa imagem, eu tenho que me modificar. Os peixes são amigos, não comida. Menos os golfinhos de mau caráter. Golfinhos, é, eles se acham uma gracinha. Ai, olha pra mim, eu sou um golfinho saltitante. Chama o Flipper pra gente brincar. A reunião de hoje é o quinto passo. Traga um amigo peixe. Seus amigos estão aí? O meu tá. E aí? E você, John? Ah, é que eu acho que confundi o meu amigo e comi. Tudo bem, John. Eu já sabia que ia ser um passo difícil. Pode ficar com um dos meus amigos. Valeu, compadre. Esse é o meu camarada. Eu começo os testemunhos. Oi. Meu nome é Bruce. Oi, Bruce. Eu tô sem comer peixe há 3 semanas. Palavra de honra ou que eu vire sopa de barbatana. Você é inspiração pra gente. Pode crer. Então tá, quem mais? Me escolhe. Tá, a mocinha aí da frente. Vem pra cá. Oi, eu sou a Dori. Oi, Dori. E eu acho que nunca comi um peixe. Isso é incrível, Dori! Parabéns, comadre! Ai, eu tô feliz de ter colocado isso pra fora. Beleza, mais alguém? Oi, e você aí, compadre? Qual o teu problema? Meu? Ah, eu não tenho nenhum problema. Ah, então tá. Não assume. Começa com seu nome. Tá bem. Oi, meu nome é Marlin. Eu sou um peixe palhaço. Um peixe palhaço? Jura? Então vai, conta uma piada. Ai, eu adoro piada. Bom, eu até que sei uma que é bem legal. É a do molusco que encontra com o pepino do mar, entendeu? A gente sabe que os pepinos do mar não falam, mas em piada todo mundo fala. Aí o pepino do mar fala pro molusco... Papai! Nemo! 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 Não entendi. Esse peixe palhaço não tem graça. Não. É meu filho, sabe? Ele foi levado por uns mergulhadores. Ai, tadinho dele. Humanos acham que são os reis da parada. Americano, só pode ser. Poxa, isso é que é pai. Procurando filhinho. Ah, o que são esses símbolos? Eu não conheci meu pai. Vem cá, desabafa, pai. Eu não sei ler humanês.